know what you're doing. We gon' set it off tonight, just so. Set the club on fire, just so. Enrique, holla at him like, girl, please excuse me if I'm coming to you strong. But tonight is the night we can really let go. My girlfriend's out of town and I'm all alone. Your boyfriend's on vacation and he doesn't have to know, no. Olá pessoal do Zeppelin, eu sou a professora Vanessa Cavalli, coordenadora do curso de Publicidade e Propaganda. Estou aqui mostrando algumas das ações que o curso ofereceu para os visitantes da 8ª Feira de Profissões da Uniderp. O pessoal que chegar aqui, pôde fazer um tour pela nossa agência experimental de propaganda, a Unideias, conhecer o trabalho que os alunos e os profissionais fazem aqui. Vão poder ver alguns trabalhos de fotografia dos nossos alunos. Vão poder ver e tirar fotos dos nossos displays com as grandes áreas da propaganda. Nós temos um cenário aqui onde os visitantes podem pegar alguns produtos que nós disponibilizamos e gravar comerciais rapidamente. Então está bem interessante, o pessoal gostou. A gente teve também o programa Zeppelin, claro, fazendo a cobertura como sempre. E também o pessoal, os nossos alunos da Rádio Fanzine, onde eles estão entrevistando o pessoal, fazendo com que eles peçam música, interagindo com os nossos programas. Está bem bacana. Agradeço o pessoal do Zeppelin pela força. E um beijo. Fandangos, um produto 100% orgânico e assado. Ele será ótimo para as suas crianças. Sabor queijo. Experimentem! Oi pessoal do Zeppelin, eu sou César Crivelente, faço parte da Remate Propaganda, Marketing Propaganda, e acho importante esse tipo de evento para esclarecer para os alunos cada tipo de profissão e eu, como sou formado aqui na Anhanguera Unidep, acho muito importante esse trabalho que a universidade faz com os alunos. Aqui tem azia e queimação no estômago, aqui tem o remédio, no Paraná, alívio já. Eu sou o professor Guilherme Marbach Neto, sou reitor da Universidade Anhanguera Uniderp e estou aqui visitando um dos nossos estandes, um dos nossos espaços da Feira das Profissões. Essa feira vem comprovando, essa 8ª feira, comprovando realmente tudo o que a Anhanguera Uniderp tem feito, que é uma grande movimentação aqui com todos os alunos, estudantes convidados, professores, egressos, técnico-administrativo, ou seja, toda a comunidade está participando dessa feira, que promete, nesses dois dias, mostrar tudo que nós estamos construindo em prol de cidadãos mais competentes, mais comprometidos com a sociedade. Desejamos a todos um grande sucesso na feira.